Contra todos. Atirem em tudo que se mover. Tienen pura cara que ahora. Avante inimigo acima! Ataque aéreo de precisão inimigo, se cubram! Inimigo da AO. Thank you.
radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram! Menos de um minuto. Vante inimigo acima. 30 segundos! O tempo acabou! Corram! Ataque aéreo de precisão inimigo! Se cubram! Uma surra hoje, mas não se abata e levante a cabeça.